Circuito BRB de Beach Tênis, etapa nacional de Lauro de Freitas. Realização: Federação Baiana de Tênis, Arena Zevo, Prefeitura de Lauro de Freitas. Apoio: Parque Shopping Bahia e Maniacs. Oferecimento: Banco de Brasília, ITS Brasil, ACT Investimentos, Monster Energy, Cristal Sabores, Universidade Uninassal, Jungle, Alpha Fitness, Escola de Beach Tênis RRBT. Para mais informações, você pode acessar somosdrop.com.br ou o nosso Instagram, @somosdrop. Thank you.
chamada quadra 6. Quadra 6. Semifinal, categoria masculino C. Sérgio, Rodrigo, Davi e Pedro, quadra 6. Semifinal, categoria masculino C. Serginho, Rodrigo Ladeira, Davi Bastos e Pedro Magalhães, quadra 6. Vamos lá, gente. Começando aqui a final da Feminina Pro, já com grande movimentação. Flávia ataca a bola, Raquel também, boas defesas das meninas aqui. Curtinha, boa cobertura de quadra. Flávia vai pro serviço, saque na 4, bom smash de fundo de quadra da Raquel, lembrando aqui que a gente tem a Flávia Muniz e a Flávia Delboni. Bom saque da Delboni, boa devolução da Raquel, Flavinha dá o curtinha, lobby, bom gancho defensivo. Curta aqui também, boa troca de bola, Raquel tentou atacar a bola, botar a bola pra fora. Flávia deu bone pro serviço, Muniz devolve, acelera o ponto aqui. Boa bola da Raquel, pegou ali, em vez de bater de backhand, acelerou de forehand. Boa acelerada da Raquel. Fecha o game, fecha o game. Grande final da Feminina Pro. Acontecendo agora, ao vivo, aqui na Arena Zevo, cobertura do Parque Shopping, da Bahia. A dupla aqui de São Paulo, Flávia Muniz, Raquel Iotti, contra Flávia Delboni, Marília Câmara. Flávia Delboni de Curitiba, Marília Câmara de Fortaleza. Flávia Muniz vai pro serviço, saca na 4, boa devolução, um lobby aqui, gancho da Raquel, outro lobby, curtinhas agora, as meninas trocam curtinhas, boa evolução de bola, outra curtinha, lobby, Raquel sai do backhand, que grande rally, acelerou um pouco agora a Raquel, colocou um lobby, um smash um pouco mais defensivo, deixou a bola na rede, a Marília, que pena. O jogo das meninas é sempre emocionante, com muito rally. Bom saque na 5, boa recepção de saque.
um lobby no, na paralela, enfia a mão na bola, grande ponto construído. Grande ponto construído. pessoas online agora assistindo a final da Feminina Pro. Bom saque na 1 da Flávia Muniz. Recepção para fora. Flávia Muniz saca na 3 ali. Delboni tentou uma curtinha. Deixou a bola na rede. Flávia saca na 1. Raquel acelerou um ponto ali com um belo top spin. Curtinha aqui. Boa cobertura de quadra, curtinha, chegou no peixinho, abriu um espacate ali, movimento difícil, defendeu bem, Raquel, smash ali balanceado, encontrou a linha, mata o ponto. Marília com grande movimentação, conseguindo cobrir a parceira ali no lobby, conseguiu chegar numa curtinha muito difícil. Mas aí deixou bola fácil aqui para Raquel matar o ponto. Game fechado. Muniz e Iotti aqui, 2-0. Bom saque na Raquel. Curtinha. Um lobby que ficou flutuando aqui para Flávia Muniz fechar, mas acho que o sol atrapalhou um pouquinho, ela deixou a bola na rede. Vamos lá, Luzélia, obrigado aí pelos comentários. Saque na 3, Raquel devolveu. Marília deixou a bola na rede. 15 iguais. Um saque aqui na 2 agora, a Flávia devolve de backhand. Boa bola, bota um lobby na Raquel, Flávia chamou a bola fora, atentou a parceira aqui. Flávia Delboni combina a estratégia de saque ali com a Marília. Bom saque na 2, levou um pouco de sorte, bateu na fita. Trinta iguais. Bom saque na 3, bola fofou ali na raquete da Raquel, 40-30. Marília no serviço, sacando no lado de fora da quadra. Recepção da Raquel para fora, fecha o game, 2-1. Jogão, muita movimentação aqui das meninas. Momento aqui dos nossos patrocinadores, Banco BRB, patrocinador master do circuito, ITS Brasil, oferecendo um grande serviço de internet pra gente, impecável aqui o nosso sinal, ACT Investimentos, Monster Energy, Cristal Sabores.
Só a galera que tá acompanhando aqui ao vivo as transmissões. Mandem seus comentários. A torcida de vocês aí. Nessa grande final da Feminina Pro. As quatro atletas aqui que fizeram um grande torneio, grandes participações até chegar aqui nessa grande final. Raquel prepara para o serviço, ela tem um bom serviço, põe bastante slice na bola, saca na 2, boa recepção da Marília. Botou a bola para fora, 15-0. Bom saque na 3 da Raquel, botou na paralela. Marília buscou um fundo de quadra na paralela, botou para fora. Ela tem um bom movimento de backhand, ela avança bem no vôlei de backhand, mas botou a bola para fora agora. 30-0. Raquel cortando muito a bola na 5, com muito efeito. Complicou a recepção da Flávia Delboni, deixou a bola na rede, 40-0. Raquel saca na 3, Delboni devolve, curtinha dela, deixou a bola na rede, fecha o game. 3-1, Flávia Muniz e Raquel. A Delboni vai pro serviço agora. Marília, parceira, conversando com ela ali. Vamos ver como elas definiram aí a estratégia de saque. Bom saque na 4, Flávia Muniz responde. Delboni busca o fundo de quadra, botou a bola para fora, 0-15. Bom saque na Raquel, Raquel recepciona bem, coloca uma curtinha. Delboni inverte o jogo, bom smash da Marília da Flávia Muniz. Dificultou aqui para Marília botar a bola para fora. Inverte o posicionamento de serviço. Delboni vai pro saque, saca na 3, Raquel defende. Coloca uma curtinha bom ataque da Flávia Muniz, a bola tentando um lobby defensivo. Marília enfiou a mão, mata o ponto. Se concentra aqui, Delboni, saca na 4 da Raquel, defendeu bem, buscou a paralela, Raquel botou a bola para fora. Vibra muito aqui as meninas, botando energia no jogo. É final da Feminina Pro, gente. Momento de botar o sangue na quadra. Saque na 5, balanceado. Raquel não conseguiu responder ali com backhand. Bom momento delas aqui, se recuperando no jogo, se recuperando no game. Flávia Muniz e Raquel mudam o posicionamento de recepção de saque. Delboni se concentra, saca na Raquel na 2. Bom avanço da Raquel, boa defesa da Marília. Atacou agora muito bem. Sobrou para Delboni passar a bola ali com mais força, deixou a bola na rede. Vai pro serviço, saca na 4, Flávia Muniz devolve, belo lobby, complicou a defesa, atacou bem, boa defesa da Flávia Muniz, agora enfia a mão, outra boa defesa da Raquel, que belo rally. Flávia Delboni acabou botando a bola para fora, grandes defesas aqui da Raquel e da Flávia Muniz. Boa movimentação da Flávia Delboni e da Marília também. Grande jogo, alto nível das meninas.
Game fechado. Flávia Muniz e Raquel agora no 4-1. Isso aí, Thiago, pontaço mesmo. As meninas estão entregando tudo aqui. Muita habilidade. Habilidade, garra, potência nos golpes. Vamos lá pro saque, Flávia Muniz pro serviço, saca na 3. Marília recepcionou muito bem a bola, Flávia tentou matar o ponto. Deixou a bola na rede, 0-15. Flávia Muniz vai pro serviço, saca na 4. Boa devolução, trocam curtinhas. Bom ponto agora, busca paralela. Delboni jogou uma bola no fundo de quadra. Flávia Muniz tentou devolver de backhand. Deixou a bola na rede. Flávia Muniz pro serviço, sacou na 4. Boa acelerada da Muniz. Raquel tentou atacar, botou a bola pra fora. Flávia Muniz pro serviço, saca na 4, boa curtida da Delboni, agora ela trabalha no lobby. Boa bola salva de backhand aqui da Raquel, troca de curtinhas, busca, que belo ataque, que bela defesa da Flávia Muniz, gancho da Raquel, deixou a bola na rede, Marília enfia a mão na bola com vontade. A Flávia Muniz e a Raquel estão com muito, um excelente reflexo, defendendo muito o ataque da Delboni e da Marília. Pontaço. Marília com muita força, muita vontade, belo smash dela. E vamos no 4-2, vamos no... Marília sacando agora no 2-4. Saca da 4, Raquel recepciona bem. Marília tentou um fundo de quadra, a bola ficou meio no meio da quadra, Raquel atacou a bola pra fora, 15-0. Marília vai pro serviço, saca na 2, Flávia Muniz recepciona bem, avança de backhand, tentou um backhand com spin ali, deixou a bola na rede. Bola difícil que ela tentou ali, né? Não é muito comum a gente ver esse tipo de lance no beach tênis. Normalmente os atletas aí que vêm do tênis, que mostram essa habilidade. Mas é um lance bonito. Pena que não passou, ficou na rede. Ali sacando no 15-15, bota da 3, Raquel devolveu bem. Trabalha paralela a Flávia Muniz, curtinha agora, bota um lobby na Raquel, outra curtinha, busca um lobby, invertendo o jogo, Flávia Muniz
Joga um lobby. Boa defesa, agora uma curtinha. Marília chega bem na bola. Que belo rally. Saiu por muito pouco. A Flávia Muniz chegou bem na bola, num lobby bem difícil. Buscou a paralela, botou a bola pra fora. Daqui eu só vi a areia subindo. Caindo ali em cima da linha. Deu até a impressão de bola boa. Saiu por muito, muito pouco. Marília vai pro serviço. Bom saque dela. Que linda bola da Delboni. Entrou num backhand ali, conseguiu uma curtinha na diagonal. Muita habilidade, muita habilidade. Marília sacando. Que belo avanço ali. E acho uma paralela nesse voleio de backhand. Boa bola da Marília. Grande habilidade das meninas. Flávia Deboni e Marília Câmara agora chegam no 3-4. Se recuperando no 7. Momento importante para elas. Só aí a torcida aqui também com a Flávia Deboni. Isso aí, gente, a bola não cai, difícil mesmo. As meninas com grande nível técnico. Acessar somosdrop.com.br ou o nosso Instagram @somosdrop. Voltando pro jogo. Serviço da Raquel agora, vai sacar no 4-3. Primeiro set dessa grande final da Feminina Pro. Bastante giro aqui na 2. Marília defende bem. Lobby da Flávia Muniz. Bom gancho de fundo de quadra da Marília. Raquel buscou um outro lobby. Botou a bola para fora. 0-15. Raquel pro serviço. Saca na 1. Boa recepção aqui da Marília. Flávia Muniz colocou uma curtinha. A Marília tentou uma contra curta, deixou a bola na rede, 15 iguais. Marília saca agora na 3, a Deboni recepciona bem. Bom gancho da Marília, boas trocas de bola. Um backhand da curtinha, Flávia Muniz chega bem. Busca um lobby na paralela, perfeito a bola da Deboni. Perfeito a bola dela, buscou um lobby na paralela. Teve êxito nessa bola. Vai pro saque no 15-30. Bom saque dela na 5. Boa acelerada de backhand aqui da Marília. Boa defesa. Outro bom backhand aqui. A Flávia Muniz chegou bem na bola, acelerou, mas botou a bola para fora. Isso aí, duplo break point agora. Bom momento da Deboni e da Marília. Elas vibram com um ponto. Raquel inverte a posição de saque. Saque na 2, a Deboni recepciona bem. Flávia Muniz acelerou o ponto. Marília defendeu, botou a bola para fora. Salva um break point.
Raquel pro saque, saca na 2, Deboni recepciona bem. Que muita habilidade da Raquel. A Deboni se movimentou um pouquinho para recepcionar o saque, foi para frente. A Raquel, muito inteligente, aplicou um lobby. Salva mais um breakpoint, 40 iguais. Saque na 3, sem peso. Raquel busca um lobby. Que belo gancho da Marília. Agora cortou esse smash. Uma curtinha boa da Deboni. Ficou na dúvida aqui a Marília. A bola estava dentro. Boa troca de bola. Enfia a mão a Deboni. Bateu na rede. Gancho da Raquel. Defensivo. Que bom rally. Busca a curtinha aqui na paralela. Botou a bola para fora. Que belo ponto. Que belo ponto. Raquel inverteu a bola aqui, buscando uma curtinha na diagonal dela. Sofre a quebra de serviço, 4-4. Não podia ser diferente, né, gente? Final da Feminina Pro, jogão muito disputado. Flávia Muniz e Raquel começaram um pouco melhor no jogo. Colocaram 3-1, agora 4-4. A Deboni vai pro serviço agora. Agradecer a galera que está acompanhando ao vivo aqui, 200 espectadores com a gente na transmissão ao vivo do canal do Portal Beach Tênis Brasil. Valeu, galera. Deboni vai pro serviço, saca na 2, Raquel defende bem, acelera a bola na Deboni, boa defesa. Que grande curtinha da Raquel, grande curtinha da Raquel. Deboni muda o posicionamento agora, de saque, vem mais pro meio da quadra, sacou na 2, Flávia Muniz muito atenta no lance, acelerou, fechou o ponto. Deboni vai pro serviço, momento complicado agora dela aqui no serviço, curtinhas, outra curtinha da Marília, boa bola da Raquel, salvou muito bem com gancho a Marília, a Flávia Muniz colocou a bola no meio de quadra do jeito que pôde ali, a Deboni avançou para matar o ponto, colocou a bola para fora, aquele momento ali um pouco precipitado para matar o ponto. Deboni veio mais para fora da quadra aqui, forçou muito na 5, botou a bola para fora, fecha o game, sofre a quebra de serviço, era um momento importante para elas, tinham acabado de quebrar o serviço da Raquel. Agora Flávia Muniz vai pro serviço, sacando no 5-4, saque pro 7. Isso aí, gente, todo mundo aí que está acompanhando ao vivo as transmissões, a transmissão do Portal Beach Tênis Brasil, aqui pelo canal do YouTube. Faça seus comentários aí, galera, o que vocês estão achando, torcida de vocês aí, para quem que é. Vamos de volta ao jogo, nesse último dia do Circuito Nacional BRB de Beach Tênis, etapa Lauro de Freitas. Grande final da Feminina Pro, Flávia Muniz e Raquel contra Flávia Deboni e Marília. Jogaço das meninas. Momento aqui agora, momento decisivo aqui pro fechamento do primeiro set. Flávia Muniz vai pro serviço. Saca na 4, Deboni recepciona bem, deixou a bola flutuando. A Muniz chegou rápido na bola, atacou, deu um pouquinho de sorte, bateu na rede. 15-0.
saque na 4 ali, Debori defende bem, gancho da Raquel, bela bola, curtinha da Marília, boa curtinha da Muniz agora, melhor ainda o lobby, invertendo o jogo da Marília, Raquel se esticou toda, deu ponta de raquete, isola a bola, 15 iguais. Muniz vai pro serviço, saca na 1, boas defesas, boa curtinha. Que linda curtinha da Debone, achou uma curtinha na diagonal ali, muito perto da rede. Flávia Muniz deu um peixinho para tentar chegar na bola, deixou a bola na rede. 15-30. Obrigado, Priscila Maciel. Tá acompanhando ao vivo aqui a gente. Um abraço pra galera aí de Fortaleza também. Flávia Muniz vai pro serviço. Marília ali tava um pouquinho displicente, deixou a bola na rede. Trinta iguais. Entrando uma rajada de vento agora, atrapalhou o toss da Muniz. Lembrando que a Flávia está sacando a favor do vento. Realmente é um saque mais complicado. Ela tira o peso, saca na Marília. Boa defesa. Acelerou bem de backhand a Marília. Bom ataque da Raquel. Boa defesa da Marília. Boa troca de bola. Jogo muito acelerado. Raquel smash mais defensivo. Debone defendeu do jeito que estava, deixou a bola flutuando no meio de quadra. Muniz entrou, matou o ponto. Muniz vem para o serviço, saca na 2. Boa defesa da recepção da Marília. Meteu um gancho agora. Bom ponto, bom ponto. Raquel buscou inverter o lance, jogando um lobby na Marília. Ótimo gancho dela. E aí, gente, agora, hein? Fecha o set. Fecha o set ou vamos pro 5x5? Flávia Muniz conseguiu chegar nesse peixinho. Lobby, mais um lobby. Raquel ataca. Marília tentou o fundo de quadra, botou a bola pra fora. Valeu o esforço da Muniz aqui nesse peixinho. Fecha o primeiro set, fecha o primeiro set. Grande jogo das meninas aqui nessa final da Feminina Pro. Jogando demais as duas duplas. Grandes ralis, mostrando muita habilidade, muita visão de jogo. Circuito BRB de Beach Tênis, etapa nacional de Lauro de Freitas. Realização, Federação Baiana de Tênis, Arena Zevo, Prefeitura de Lauro de Freitas. Apoio, Parque Shopping Bahia e Maniacs. Oferecimento, Banco de Brasília, ITS Brasil, ACT Investimentos, Monster Energy, Cristal Sabores, Universidade Uninassal, Jungle, Alpha Fitness, Escola de Beach Tênis RRBT.
isso aí, pessoal. Isso aí, vamos lá. Voltar pra quadra. Começar o segundo set. Segundo set é um outro jogo. É a chance da Debone e da Marília se recuperarem. Isso aí, galera, segundo set. É o momento aqui da Debone e da Marília se recuperarem. Foi um primeiro set bem duro, definido nos detalhes. Marília vai pro saque, enfia a mão logo no primeiro saque. Que linda curtinha da Raquel. Mostra muita habilidade, visão de quadra. 0-15. Mais um bom saque da Marília. Debone mostrou ali uma atenção, chegando na bola, tentando um esventalho, mas botou a bola para fora. .030. Mais um bom saque na 3. Voleio de... Que bela bola da Marília. Ela voleou de backhand, a Raquel defendeu do jeito que pôde, flutuou ali, a Marília chegou no Superman, atacou muito bem. 15-30. Marília mostrando um bom saque, um bom serviço, saca bem forte. Sacou na Raquel, ótima recepção da Raquel, colocou na paralela. 15-40. Marília 3, Raquel recepcionou bem. Bom fundo de quadra da Marília, Raquel chegou bem, mais um lobby dela. Raquel ataca, Muniz consegue devolver, troca de curtinhas, ótima curtinha da Marília. Subiu para matar no gancho, perdeu um pouquinho o time da bola, deixou a bola na rede. Game fechado, sofre a quebra de serviço logo no primeiro game do segundo set. Apesar da Marília tendo um bom serviço, um bom saque, mas Raquel e Flávia Muniz fizeram um bom game, conseguiram a quebra de serviço. Momento de virada de quadra, Raquel vai sacar no 1-0. Marília e Debone aqui se motivando, colocam vibração, precisam buscar esse set, precisam ganhar esse set. Raquel vai pro serviço, saca na 1. Marília recepciona com força aqui, belo gancho dela. Boa bola da Muniz. Avançou muito bem de backhand. A Marília defendeu, mas colocou a bola para fora. 15-0. O Muniz tem uma grande leitura de jogo.
Deboni e Marília mudam posicionamento aqui de recepção de saque. Raquel vai pro serviço, Deboni responde. O smash da Deboni aqui do meio de quadra. A Marília buscou uma diagonal, uma curtinha ali pra pegar a Raquel desprevenida, botou a bola pra fora. 30-0. Feminina, final da feminina pro, vai ser no detalhe também. Marília colocou pra fora aqui por muito pouco. Raquel vai pro serviço, saque na 3. A Deboni conseguiu devolver bem. Raquel deixou a bola na rede, 30-15. Raquel pro serviço, saca novamente aqui, dá 1 para 2. A Deboni deixou a bola na rede, teve dificuldade na devolução do saque da Raquel. Ela que bota muito, muito giro na bola. Vamos ver se ela mantém a estratégia de serviço aqui. Na 1 e 2. Raquel busca a Flávia Muniz ali para combinar o saque. Manteve na 2. Boa bola da Raquel. Esmechou bem. Boas defesas da Deboni. Mais uma boa defesa da Deboni. Que categoria da Raquel. Que categoria da Raquel. A Deboni ali com boas defesas. Ela viu que não adiantava mais ir na força. Deboni muito atenta, boas defesas, e ela buscou com muita categoria o fundo de quadra, aplicou um belo lobby. Marília agora vai pro serviço, no 0-2, precisa confirmar esse saque, precisa confirmar esse saque para se manter viva aqui no set. Tá apenas começando, tá 0-2, mas é um serviço importante. Enfiou a mão, botou a bola pra fora. Saca na 4, Raquel recepciona bem, acelera o ponto. Deboni busca o fundo de quadra, agora uma curtinha, outra curtinha da Muniz. Que bela diagonal curta da Marília. As meninas com muita habilidade mesmo. Flávia se esticou toda, deu peixinho. Não conseguiu devolver. Saque da Deboni na 3. Devolveu no lobby. Bom smash fundo de quadra da Raquel. Ela tentou colocar uma curtinha e deixar a bola na rede. Deboni precisa manter o ritmo para fechar esse game. ...30-15. Sacou na 4, Raquel devolveu bem, lobby da Flávia Muniz, bom gancho da Marília, Raquel busca o fundo de quadra também no lobby. Belo ponto dela. Tá explorando também um pouco do vento. Raquel e Flávia Muniz sacando contra o vento. É o momento realmente de aplicar lobby. 30 iguais. Deboni vai pro saque, saca na 5. Boa bola dela agora. Forçou demais para chegar na curtinha ali. Deixou a bola na rede. ...30-40, Deboni vai pro saque, não alivia, bota o mão lobby, as meninas trocam de posição. Raquel chegou atacando, que bela movimentação. A Deboni conseguiu devolver, a bola ficou próxima à rede. A Raquel com muita explosão, muita velocidade, acelerou o ponto, fechou o ponto. E fecha o game, sofre a quebra de serviço. Segundo set aqui da final da feminina pro. 3-0 agora, uma boa vantagem da Flávia Muniz e da Raquel. E vamos aqui para o momento dos patrocinadores. Banco BRB, patrocinador master do evento. ITS Brasil, ACT Investimentos, Monster Energy
e Cristal Sabores. Torcida aqui da Flávia Muniz, Flávia Muralha. Um abraço pra galera do Rio aí. Em breve o Portal Beach Tênis Brasil também vai fazer presença aí no Rio de Janeiro. ...217 pessoas assistindo agora ao vivo a nossa transmissão. Agradecimento a todos. Estiverem curtindo aí a transmissão, dá aquele like pra gente. Vamos compartilhar com amigos, familiares, mostrar o beach tênis pro Brasil, mostrar o beach tênis pro mundo. O Brasil com grandes atletas, grandes nomes aí no ranking mundial. Flávia Sacana na 2, boa devolução da Marília. Ponta de raquete da Flávia Muniz, levou um pouco de sorte, grande defesa, muda o nível, coloca curtinhas, busca o lobby da Raquel, boa bola da Debone, bom smash, um peixinho da Raquel aqui, que excelente bola da Debone também. Muita movimentação das meninas, muita movimentação das meninas, grandes defesas. Só aí, Antônio, vamos sim, em breve a gente vai estar aí no Rio de Janeiro. Grandes amizades aí no Rio de Janeiro. Beijão pra Dani Katrina. Hoje mora na Alemanha. Ela que ama a Bahia também de paixão. Flávia Muniz vai pro serviço. Saca na 4. Debone devolve bem. Flávia bota curtinha. Um lobby agora, boa curtinha. Raquel busca o lobby. Marília enfiou a mão no gancho, deixou a bola na rede. 15 iguais. Flávia para o serviço na 1, Marília devolve bem. Flávia tentou acelerar ali na paralela, deixou a bola na rede. É isso, gente. Estava falando de grandes atletas brasileiros e brasileiras no ranking mundial, a exemplo dessas atletas que estão aqui nessa grande final da Feminina Pro. Grande representação do beach tênis brasileiro pelo mundo. Bom saque da Muniz, buscou um lobby no fundo de quadra, na diagonal, botou a bola para fora. Torcida aqui também para pra Debone e pra Marília. Muniz sacando, sacou forte agora na 4. Debone recebeu, devolveu bem, acelera o ponto. Raquel enfiou a mão no peito da Debone, não conseguiu devolver, botou a bola pra fora. Sorry, 40-15. Vamos lá, Flávia botou essa bola pra fora. Sofre a... É isso aí, sofreu a quebra de serviço. Desculpa aqui o equívoco aqui na pontuação, gente. Fecha o primeiro game. As meninas aqui, a Debone e a Marília, conseguem fechar o primeiro game do segundo set. Momento importante agora, a Marília saca bem. Vamos ver se ela bota potência. Sim, botou potência na 4. Raquel devolveu bem. Bom gancho da Raquel. Agora elas vão para as curtas. Debone tentou inverter na diagonal, buscar uma curtinha ali. Deixou a bola na rede, 0-15. É o momento de não tentar forçar muito. Buscar forçar o erro da adversária, elas que estão num momento desfavorável no placar. Mas vamos lá, mostram personalidade, a Marília sacando muito bem, sacou na 3, bem forte. Busca a curtinha, a Raquel acelerou o ponto. Debone defende demais. Bota um lobby na Raquel, conseguiu devolver de backhand. Belo ponto, grandes defesas. Marília coloca uma curtinha. Raquel avançou, inverteu o jogo,
botou no espaço vazio da quadra, fecha o ponto. Galera, essas movimentações que a gente está vendo aqui na quadra, elas fazem parecer fácil, mas novamente, não é. Grande movimentação delas, buscando bolas no fundo de quadra, avançando na rede, atacando a bola. Bom ponto. Marília vai pro serviço, bom saque da Marília, excelente recepção da Flávia Muniz. Deboni buscou o fundo de quadra, Raquel chegou bem, dificultou a defesa da Deboni e deixou a bola na rede. Difícil fechar a ponta aqui contra a Raquel e a Flávia Muniz nesse momento, viu? Grande performance delas, grande performance da Marília e da Deboni, mas as meninas aqui, um grande nível de jogo. Mais um saque forte na 3 da Marília. Bom lobby da Deboni, agora a curtinha. Raquel busca um lobby na paralela, aplica uma curtinha. Que bela curtinha da Marília. Escondeu o lance dela ali até o final. Muita habilidade na Marília. Flávia Muniz aplaude ali a adversária. Vai sacar no 15-40, duplo break point. Senta a mão na 4. Que recepção da Raquel. Botou uma curtinha ali, indefensável para Marília. Tentou chegar, mas sofre a quebra de serviço. Grande jogo aqui na Feminina Pro, final da Feminina Pro. As meninas mostrando grande movimentação, muita habilidade. Aqui é o momento dos nossos patrocinadores. Banco BRB, patrocinador master do evento. Universidades Uninassal, Isotônicos Jungle, Academia Alpha Fitness, Escola de Beach Tênis RRBT. Um clima maravilhoso aqui no encerramento do torneio. No encerramento das categorias Pro, né? A gente ainda não vai encerrar o torneio não, tem muito jogo pela frente, muito beach tênis. Tem as finais aí da A, da B. A torcida aqui em peso assistindo essa grande final na quadra principal da Arena Zevo, localizada aqui na cobertura do Parque Shopping da Bahia, aqui em Lauro de Freitas. Agradecer a galera que está assistindo a transmissão ao vivo, 232 pessoas aqui com a gente, junto com o portal Beach Tennis Brasil, acompanhando essa grande final da Feminina Pro. Raquel vai pro serviço. Saca na 1. Deboni devolveu bem. Deboni deixou na rede. 0-15. Saque novamente aqui na Marília. Trocam curtinhas. Outra curtinha da Marília. Lobby da Muniz. Subiu muito bem, enfiou a mão, mas a Raquel salvou o ponto. A Deboni se precipitou na comemoração. Acontece. Ela chegou com muita vontade, enfiou a mão na bola, tocou na rede. A Raquel ainda mostrou muita habilidade, muito atenta. Bom serviço. Deboni chegou de backhand, colocou uma curtinha. Muniz não conseguiu devolver. 15 iguais. Bom saque da Raquel, buscou o lobby, salva de gancho a Deboni, mais um gancho, Flávia Muniz acelera, Marília consegue salvar,
coloca um lobby. Boa defesa da Marília, botou a bola pra fora. Raquel com muita convicção e confiança ali. Esmechou com agressividade no meio da quadra. Marília defendeu do jeito que pôde, botou a bola pra fora. Levou sorte agora no saque, a bola bateu na rede. Game fechado. De Boni sacando agora, deixou a bola na rede. 0-15. Saque na 3, Flávio Muniz devolve. De Boni busca o lobby. Raquel se esforçou, se esticou toda ali. Deu ponta de raquete, não conseguiu devolver. Boni vai pro serviço, saca na Muniz, busca o lobby, Raquel cobre a Muniz, boa bola da Marília. Tá com muita vontade de cavar petróleo aqui a Marília, enfiou a mão, botou a bola pra fora. O Flávia Muniz chegou ali num belo peixinho de backhand, deixou a bola flutuando. Marília saltou com muita vontade de matar esse ponto, mas botou a bola pra fora. Momento complicado aqui das meninas, aqui da De Boni e da Marília. Saca na 4, Marília defende bem, botou uma curtinha. Agora um gancho da Marília. De Boni tentou acelerar também, botou a bola pra fora. Raquel vibra bastante, tá num ótimo momento. Estamos chegando nos momentos finais dessa feminina pró. Muita pressão agora pra cima da De Boni, pode ser definido agora o jogo. Pode ser definido aqui o torneio, no saque da De Boni. Muniz devolve bem, boa movimentação da cobertura da Raquel. Marília busca o lobby, a bola tá flutuando, enfiou a mão, deixou a bola na rede. Que pena, que pena, que pena. Grande participação das meninas. Flávia Muniz e Raquel se abraçam ali, a De Boni e a Marília vão lá também cumprimentar as meninas, cumprimentar as adversárias. Fair play total, jogaram muito, fizeram um grande torneio. Marília e De Boni que chegaram aqui depois de uma grande participação na semifinal contra a Brunella e a Nath Costa. Não conseguiram imprimir um ritmo melhor, foi um grande jogo, mas a Muniz e a Raquel aqui com grande consistência. Vamos lá falar com as meninas na quadra. Vamos lá. Todo mundo usa a máscara fora da quadra, por favor, pessoal. Parabéns, meninas, parabéns, parabéns, parabéns. Ótimo torneio, parabéns. Obrigada. Pela final. Foi um grande jogo. Vamos bater um papinho ali pra galera? Vamos. Mandar um abraço aí pros fãs de vocês, assistiram aí, acompanharam com a gente ao vivo. Grande jogo, grande jogo. Arrasaram, meninas. Agora sim, vamos lá,
Falha técnica aqui no microfone, acontece, a gente está ao vivo, é isso. Estava falando com as meninas aqui, Marília e Flávia De Boni, fizeram um grande torneio, uma grande participação, tiveram uma ótima performance no Circuito Nacional BRB aqui, a etapa de Lauro de Freitas. Meninas, estão de parabéns. Marília, fala um pouquinho da participação de vocês, como é que vocês estão nos torneios, como é que vocês estão correndo os circuitos, fala pra gente, como é que tá tudo. Bom, tudo bem. Parabenizar o torneio, né? Excelente torneio. Primeira vez jogando beach tênis aqui, já tinha vindo algumas vezes jogar tênis. Dar um alô pro pessoal da Arena Meirelles, Arena 6450. Primeira vez que a gente joga junto. Fizemos dois bons jogos ontem, hoje não foi tão bom. Elas jogaram melhor. E é isso. Bola pra frente, vamos pros próximos. Isso aí, Marília, eu ia até te perguntar, se você vem do tênis, mostrou muita habilidade ali, a gente consegue perceber os cacuetes ali do tenista, né, entrando bastante de backhand, um forehand, até tentou um backhand ali com spin, uma bola. Parabéns aí pela performance. Flávia De Boni, vamos falar um pouquinho aqui pro público, fala um pouquinho também da performance. Uma dupla nova, né? Marília comentando aqui, como é que tá aí o projeto de vocês? Bom, parabéns pelo torneio, né? Muito, muito bacana, um prazer jogar aqui. Fugir do frio do sul, de Curitiba. Só de fugir do frio já é muito bom. E agradecer aos alunos, à família, todo mundo que torceu. Como a Marília falou, acho que faltou um pouquinho de entrosamento pra gente nesse jogo mais pegado. Elas têm muita experiência, já estão no circuito há muito tempo. Primeira vez jogando juntas, elas jogam excelente, não tem nem o que falar. Então a gente... pecou em alguns momentos ali, elas estão de parabéns e bora pro próximo agora, né? É isso aí, vocês com uma dupla nova, com certeza tem muito a crescer na parte de entrosamento, não tem dúvida nenhuma, você falou muito bem, elas jogam há mais tempo, tem um bom entrosamento, né? Saindo também de uma semifinal dura, né? Contra a Luzélia e a Agatha, fizeram uma grande semifinal. Mas meninas, vocês estão de parabéns, um grande torneio. Espero que vocês conquistem aí grandes posições aí no ranking, façam grandes torneios. Qual é a próxima parada de vocês? Já tem torneios em vista? Como é que estão aí a programação? Maceió, próxima semana. Isso aí, em Macena, Maceió. Vai estar junto, vocês estão juntos na parceria? A gente vai jogar contra as parceiras. Mas é isso aí. A gente começou a voltar ao circuito agora, então a gente marcou esse e espero a gente marcar mais também, provavelmente. Isso aí. Obrigada. Gente, parabéns, parabéns. Grande jogo, grande torneio. Obrigada. Isso aí, galera. Atalo Júnior aqui do Portal Beach Tennis Brasil. Vamos fechar essa transmissão também. Grande jogo das meninas. Flávia Muniz e Raquel. Tem muita consistência. De Boni e Marília mostraram grande performance. Muita habilidade nos lances. Vamos chamar as meninas aqui, a Raquel e a Flávia Muniz, para fechar. Na verdade, não vamos fechar, né? Eu tava falando com as vices, agora eu vou falar com as campeãs, né? vamos lá. De novo aqui, Raquel e Flávia Muniz fizeram um excelente jogo, valorizando também a De Boni e a Marília, valorizaram essa grande final da Feminina Pro. E é isso. Hoje vocês mostraram mais consistência, Raquel, né? Posso começar com uma frase? Claro que sim. Vamos lá, Flavinho. O microfone é todo seu. Nada como um dia após o outro. Pronto, agora vai, Raquel. Isso aí, nada como um dia após o outro. Vamos lá, Raquel. Hoje a gente entrou firme, esquecemos o jogo de ontem, né? Foi bom pra gente aprender, trabalhar a cabeça. E a gente sabia que hoje ia ser outro dia, né? Como que a Flávia falou. E eu, mesmo não jogando bem ontem, hoje eu vim confiante. Sim. E eu falei assim, vou jogar feliz, vou fazer o que eu sei fazer, eu gosto de estar aqui, é o esporte que eu escolhi para minha vida. Então eu vou jogar feliz, eu sei que eu sei jogar, então é deixar acontecer, jogar feliz e é isso, deu certo. As meninas jogaram muito bem, elas vieram com uma campanha muito boa até a final. E a gente sabia que... E a gente sabia que ia ser um jogo difícil e a gente conseguiu jogar solto, jogar feliz e deu tudo certo. Exatamente, jogaram se divertindo, né? Deixando o jogo fluir. Beach tênis é isso, tem dias que a gente não tá bem, outros a gente se supera. Vocês, uma dupla super entrosada, fazendo grandes movimentações dentro da quadra. As meninas, a De Boni e a Marília, fizeram um grande jogo realmente, foram uma dupla dura pra vocês. Flavinha, fala pra gente agora aí, você aqui, a performance de vocês nessa grande final.
Assim, elas jogam muito bem. O último jogo que a gente fez contra a Flávia e a outra parceira dela foi um sufoco pra gente. O último jogo que a gente fez contra a Marília a gente perdeu, então a gente sabia o que esperar. Que elas batem muito forte, o saque é muito firme. Então a gente sabia que seria um jogo difícil. Mas a gente jogou bem, acho que do início ao fim. Mesmo quando elas buscaram o 4-1, não foi porque a gente jogou mal, é porque elas cresceram. Mas a gente manteve a calma, manteve a solidez. E como a gente estava solta, tudo que a gente fazia fluía, né? Ao contrário de ontem. Mas aí a gente controlou o jogo. Foi gostoso jogar e obrigada pela transmissão, galera. Torcida, obrigada. Valeu a pena. É isso aí, foi um grande jogo, muitos ataques, grandes defesas dos dois lados. As meninas paredões aqui, Raquel e Flávia Muniz, e a Marília e a Flávia Deboni, paredão também, grandes defesas. Buscaram grandes movimentações, usaram também um pouco do vento, né? Raquel usou muito isso aqui, buscando um lobby. Grande resultado, parabéns pelo torneio, parabéns pela performance. E é isso, continuem assim, sendo referência para essas mulheres aqui que estão buscando o esporte, querendo ingressar e focar nas carreiras, não é isso? É isso aí. Obrigada a todo mundo que torceu, que mandou energia positiva aí. Muito obrigada e até a próxima. Valeu, gente, obrigada. É isso aí, parabéns mais uma vez. Gente, Portal Beach Tennis Brasil, Átalo Júnior aqui, fazendo o encerramento das categorias prós, aqui com as meninas, fizeram um grande jogo, uma grande performance. O torneio está sendo espetacular, né? Não terminou, vamos ter ainda masculina A, masculina B, feminina, muitos jogos ainda, está tendo jogos ali nas quadras da prefeitura, ali embaixo, foi construída no estacionamento do Parque Shopping. E é isso, galera. É muito feliz de estar fazendo essa cobertura com essa estrutura aqui, podendo levar o beach tênis ao vivo para os fãs, para quem está interessado em começar. O beach tênis é super inclusivo, muito gasto calórico, traz um network muito bacana, ciclos de amizade. Gente, a gente está com grandes patrocinadores aqui. Circuito BRB de beach tênis, etapa nacional. Essa aí ficou certinho você, a Amy, né? É bonito. Olá, pessoal. Premiação, categoria profissional, masculino e feminino, por favor. Vitor, Felipe, Roman, Mini Fonte, Ailton Macedo, apareceram bem aqui lá para a premiação, por favor. Flávia Muniz, Raquel Yachty, Flávia Deboni, Marília Câmara, apareceram bem. Para a prevenção, categoria 4.
ITS Brasil, por favor, comparecer ao técnico lá para a premiação. Vamos lá, pessoal. Obrigado. Gente, vamos lá fazer o fechamento agora da transmissão, fechamento oficial. A gente teve uma queda de energia, mais uma queda de energia aqui. Felizmente foi depois do final do jogo. Galera, então agradecer a todo mundo que acompanhou essa transmissão ao vivo aqui pelo canal do Portal Beach Tennis, canal do YouTube do Portal Beach Tennis Brasil. Vou deixar aqui meus agradecimentos a todos vocês que acompanharam a gente ao vivo. Tem muito beach tennis ainda pela frente. A gente vai ver se ainda consegue transmitir as finais da categoria A. E é isso. Queria mandar um abraço, principalmente para minha família. Mandar um beijo pro seu Átalo, dona Marlene. Um beijo para minha irmã, Fernanda. Beijão pro meu sobrinho, Luíde. Minhas primas Tânia e Amanda, Amandinha morando na Austrália, meus tios também. Momento de agradecer a família que sempre apoia a gente, né? Gente, é isso. Fazer o encerramento. Agradecimento a todos os fornecedores, patrocinadores que tiveram. Federação Baiana de Tênis, Duda Catarino, Adson, Murilo Valadares, Zé Renato, Banco BRB, grande patrocinador master desse grande evento. A Prefeitura de Lauro de Freitas, que apoiou e trouxe esse torneio junto com a Federação Baiana de Tênis aqui para Lauro de Freitas. Academias Alpha Fitness, nosso grande amigo Maurício, OK Berry, Brasileiro do Juba, Yamping, quem quiser descer aí na Praça de Alimentação, 10% de desconto, Isotônicos Jungle, Maniacs, patrocinador master da CBT. E é isso, galera. ACT Investimentos, Cristal Sabores, Monster Energy, ITS Brasil, com grande sistema de internet, Drop One Shot, Escola de Beach Tennis RRBT. Agradecimento especialíssimo para o Rodolfo Hagner, meu grande parceiro aqui da RRBT. Isso aí, gente, Átalo Júnior encerrando essa transmissão. E vamos lá, vamos lá. Um grande abraço, agradeço a todos aí pela participação. Fechou? Valeu! Circuito BRB de Beach Tênis, etapa nacional de Lauro de Freitas. Realização, Federação Baiana de Tênis, Arena Zevo, Prefeitura de Lauro de Freitas. Apoio, Parque Shopping Bahia e Maniacs. Oferecimento, Banco de Brasília, ITS Brasil, ACT Investimentos, Monster Energy, Cristal Sabores, Universidades Uninassal, Jungle, Alpha Fitness, Escola de Beach Tênis, RRBT.